eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! E aí, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top, muito bacana nesse início de semana, segunda-feira, 27 de setembro de 2021. Galera, vou estar mostrando um novo método que já está aí há um bom tempo, aí na gringa, tá? É o método da gente estar criando o slot mágico sem muito lenga-lenga, exatamente, tá, galera? Simples, rápido e muito fácil, sem gastar grana, nada disso, tá bom? Esse método foi trazido pelo meu parceiro francês, o Virus Case, exatamente, tá, galera? Tá aí a página do canal dele, então faça uma visita pra ele, o fundador disso tudo é ele. Olha só, o amigo vai estar me passando uma BMX, tá? Vou fazer aqui como se a gente não tivesse uma BMX, tá? E em alguma garagem que vocês quiserem, garagens comuns, tem que estar cheio, tá, galera? Os slots de bicicleta. Olha só que eu tenho a Skoker, as outras bicicletas, mas pode ser BMX em qualquer garagem. Tem que estar cheio esses slots aí, tá bom? Se você já tiver, tá, uma BMX em vaga de carro, então é só substituir por um veículo que esteja dentro do caminhão para estar jogando a BMX para dentro do caminhão. Deixe o seu like, se inscreva-se e ative o sininho aí para as maiores notificações do canal. Eu já estou bugado no GC2F, não vou mostrar, tá? Mas a gente vai necessitar e vamos bugar aqui, tá, galera? Para eu estar pegando esta BMX do amigo, exatamente. Vamos fazer todo o processo, é simples, estamos numa sessão de convite, rápido e muito fácil de se fazer isso aqui. É com quase 100% de acerto, eu diria, tá, galera? Olha só, já peguei e a BMX ou a bicicleta fica invisível aqui dentro, para quem não sabe. É um veículo especial, então a gente fica travado aqui dentro também do caminhão, não consegue sair. Então eu sugiro que o amigo te chame lá dentro do apartamento dele, tá? Dentro da garagem, para que você possa estar saindo. Chegando aqui fora, vamos então abrir o menu de interação e vamos solicitar a BMX que a gente acabara de pegar do amigo. Olha só, dentro do caminhão eu solicito esta bicicleta aqui, tá? Como eu já tinha dito, vamos levar essa bicicleta para qualquer garagem que esteja cheia, inclusive os slots de bicicleta. Eu vou colocar aqui mesmo na Spanish, porque é mais perto, tá? Se a sua garagem tiver 3 vagas, coloquem na última, tá? Na terceira vaga da BMX. Como eu só tenho 2, então eu vou colocar na segunda, ok? Já coloquei. Agora vamos lá para fora novamente. Vamos esperar aí o tempo do mecânico, ok? Porque vamos solicitar novamente esta bicicleta que está dentro do caminhão. A gente só fez a troca, tá bom? Olha só, troquei a do amigo pela minha, ok? Então, já está aqui a minha bicicleta, que no caso é a Skoker. Vou colocar a minha restauração já na oficina da arena. Vou trocar o traje para salvar. E vamos explodir esta bicicleta aqui, ok? Sem essa de ir lá para Los Santos, gastar uma grana comprando rodas, tá, galera? Dá certo? Dá também. Mas este aqui é bem mais prático para estar fazendo e mais rápido. Olha só, já explodi, tá? Vamos agora imediatamente comprar um Ice Clássico, tá? Para a gente estar testando, né, o nosso slot mágico. Então eu vou colocar aqui, ó, em cima da bicicleta que eu acabei de explodir dentro do meu caminhão. Ok?
ok? Tirem a polícia aí através do Lester e eu já vou de cara solicitar uma MK2 porque temos que ir diretamente lá para a nossa arena War para a gente estar fazendo os testes aqui, né? O teste final para saber se o nosso slot mágico é 100% funcional. Já cheguei aqui, temos que aguardar a mensagem, né? Que o nosso ICE acabou de chegar no nosso caminhão. Então, devolvo a MK2, venho no centro de operações móvel e solicite o veículo que está lá dentro. No caso, é o ICE clássico, tá bom? Insano, esse método já tá aí há um bom tempo que o vírus case trouxe aí pra gente, tá, galera? Mas não tive a oportunidade ainda de estar gravando para vocês, tá bom? Então vamos lá. Olha só, chegando aqui, entra no veículo, setinha da direita para a gente estar acessando a oficina. E aqui o método é o mesmo. E vou dizer também, tá, galera, uma dica super importante. Olha a placa deste veículo, 251, tá? Vamos lá agora na melhoria. Na verdade, vamos vir aqui primeiro, né? Em configurações, né? E vamos deixar pronto para desconectar a internet. Volte para o jogo, ok? Vamos na melhoria da arena e vamos até o ICE Futuraço. Assim que eu clicar que o dinheiro sair no canto superior direito, tem que ser rápido e ligeiro e desconectar a internet. Olha só. Então, agora sim, venho aqui, desconecto, volto pro jogo, confirmem o alerta, tá? E assim que as nuvens começarem a se locomoverem, reconectem a internet. Galera, a dica é o seguinte: para quem tem o save do Frozen Money instalado aí no seu PS4, tá? Para estar fazendo tanto este teste quanto qualquer coisa com o slot mágico, não dará certo. Justamente porque dá um bug com o Frozen Money, tá, galera? Com o save do Frozen Money. Então, sugiro a vocês que façam um novo save lá no modo história, né? Com o Frank Lamar, para estar utilizando o slot mágico, até mesmo para estar fazendo os testes aqui. Senão, não dará certo, ok? Bom, eu já vou lá para fora de uma vez, porque por incrível que pareça, o veículo não fica salvo aqui dentro da arena. Então, eu vou vir aqui, ó, no caminhão e vou solicitar o veículo pessoal, que no caso será o ICE clássico que a gente comprou lá no início do glitch, tá bom? E se tudo deu certo, tá? No meu caso aqui, obviamente que deu certo, tá, galera? Tem que vir desta forma aqui, tá, galera? E bam! Com Secret Gold na cor interna do nosso ICE clássico. Isso quer dizer que o slot mágico vai funcionar 100% eficaz, 100% efetivo para tudo que a gente for fazer e utilizá-lo. Trocando rodas de carros modeds, trocando interior, colocando estampas, tá, galera? Enfim, dessa maneira a gente sabe que o nosso slot mágico vai dar certo em todos os bugs que a gente fizer com ele, tá bom? Ao contrário aí, tem muitas maneiras de se fazer o slot mágico, tá, galera? Mas nem todos são funcionais. Alguns não vai trocar a roda, alguns não vai passar a estampa. Então é porque o slot mágico não está funcionando perfeitamente. Faça dessa forma que você não terá problemas, ok? Like no vídeo é a única coisa que eu peço para vocês estarem nos ajudando a divulgar sempre mais o nosso canal por este mundão afora. Ah, e venha para o nosso Discord, a nossa comunidade cresce cada vez, cada dia mais, com salas para o PS4, PS5, Xbox e PC, ok? Forte abraço, salve aí pro Vírus Case e tamo junto. E a qualquer hora, a qualquer momento que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.